Bom dia, gente. Nada melhor que começar o dia cuidando de nós, com nosso skincare. Parece que até o dia se faz mais feliz. Nós vamos começar com a água micelar, além de limpar profundamente, removendo a oleosidade e resíduos e também mantendo a hidratação da pele. O segundo passo é o sabonete neutro, que remove impurezas da pele de forma delicada e sem ressecar. Além disso, o uso do sabonete neutro ajuda na remoção do sebo excessivo da pele, por isso é muito indicado para quem tem pele oleosa. E, gente, minha pele é muito oleosa, no caso ela é mista, sabe? Então assim, ela é oleosa e seca. No verão ela é oleosa e no inverno ela é seca, sabe? Agora nós vamos escovar o dente para não ficar com cheiro de bafo. Vamos passar o gelo na cara. Gente, isso tá fazendo muito bem pra minha pele. Faz 2 semanas que eu tô passando gelo. Tá fazendo uma diferença enorme. Meus poros, eles ficam fechadinhos o dia inteiro. Sabe aquelas espinhas doloridas? Não existe mais. Massagear o rosto é essencial, tá? Ajuda na circulação do sangue. Ideal para estimular os músculos do rosto, tá, gente? É muito bom, eu tô fazendo isso há 2 semanas também, tá fazendo uma diferença enorme na minha pele. Vocês vão perceber que eu fico bem vermelhinha porque o sangue tá começando a circular, gente. Isso era bem de manhã cedo. Agora nós vamos hidratar a pele. Eu tô usando esse hidratante da CeraVe. Gente, ele é muito bom, tá? Muito bom mesmo. Eu comprei ele não faz muito tempo. E tá fazendo uma diferença enorme na minha pele, tá? Enorme mesmo, assim. Ele não fica oleoso, ele fica com a pele sequinha, mas hidratada ao mesmo tempo. Vamos passar o protetor solar agora. Gente, é muito importante passar o protetor solar, tá, gente? Todo dia passa protetor solar, seja frio, seja calor, tá? Passem. Faz muito bem pra pele, você fica mais rejuvenescida, se essa é a palavra, né? O certo é passar 3 dedos de protetor solar, mas eu passo só um, no caso uma gota, assim, sabe, generosa, porque 3 dedos pra mim eu acho demais e só uma gota, assim, generosa no dedo pra mim já é o suficiente. Agora o último passo é hidratar a boca. Eu uso hidratante da Nivea, tá? Inclusive é muito bom. Depois do banho eu usei esse hidratante da Boticário Deleite, tá? É muito bom, gente, cheiroso demais. Usei da mesma linha o perfume Deleite também da Boticário. E usei o desodorante Rolon da Giovanna Baby e, gente, eu não gostei muito, tá? Pra ser bem sincera. Agora nós vamos pra maquiagem. Eu comecei com o primer, tá? Pra fechar os poros. Depois, pra espalhar o primer, eu usei um pincel, tá? Eu não espalho com a mão, porque eu aprendi assim vendo as blogueiras. Elas não espalham com a mão, sempre com o pincel. Então eu peguei o pincel pra espalhar também. Agora eu vou passar um blush pra ter uma make bem básica, assim, não vou passar base, nada. Eu comprei esse da Shein Glam, gente, que ele é muito pigmentado, tá? Muito bom mesmo, eu amei demais e além de ser muito barato, né? Agora eu vou passar um rímel pra dar uma erguida nos cílios, pra ficar mais cílios de boneca, né? Agora nós só vamos pentear a sobrancelha e é isso, gente. Essa é a minha maquiagem do dia a dia. Comecei dando uma geralzinha nessa mesa, só passando um álcool na mesa mesmo pra dar uma limpada, que tava cheio de farelo de pão. Aí eu fui pra louça, né, gente? Eu não vou falar muito nessa parte, só pra vocês curtirem um pouco esse momento satisfatório, porque eu adoro olhar também. Aí eu fui pro fogão, eu só dei uma geralzinha meio por cima, assim, gente, que eu já tinha limpado no dia anterior, né? Depois eu fui dar uma organizada no armário de alimentos, tá? Porque a gente vai fazer rancho na quinta-feira. E eu já aproveitei e dei uma limpada pra ficar mais fácil pra mim. E se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo organizando, tá, gente? Quando a gente fazer as compras. Agora eu parti pro chão, né? Só dei uma varrida e uma organizada assim meio por cima. E
Peguei para dar uma organizada na sala também, dar uma varrida na casa inteira. Vocês podem ver, a sala tava bem suja, tá? Porque eu não tinha limpado no dia anterior, só tinha passado uma vassoura e eu tive que passar de novo e tirar a poeira de novo. Gente, o banheiro tá limpo. Eu já passei um pano, já varri. Tá bem limpinho. Só o box tá meio sujo, porque eu tenho que pegar e tirar um dia assim pra esfregar mesmo, sabe? Mas assim, ó, limpar, assim, ó, deixar um brinco, tá? É glitter. Porque é difícil tirar essas manchinhas, assim, sabe, gente? Eu peguei uma ideia no YouTube, eu vou usar um bombril. Vou dar uma dica pra vocês, tá? Um bombril sem nada, só um bombril puro, assim, e esfregando vai saindo as coisinhas brancas, assim, vocês estão vendo? Vai sair daí. Eu vou fazer isso pra ver se eu consigo limpar. Eu vi no YouTube e eu vou tentar fazer pra ver se dá certo, tá? Gente, eu já tomei meu café da manhã, mas eu vou tomar mais um café porque eu tô com sono ainda. Ontem eu fiz todo o serviço da casa e eu tô muito cansada. Hoje eu só tinha que lavar a louça, dar tipo uma geralzinha assim, só uma organizada, sabe? Então, o que que nós vamos fazer? Eu tava pensando em fazer um café, né? Um café e talvez uma pipoca, quem sabe, uma pipoca doce. É isso que eu vou fazer, gente. Eu vou botar uma série pra me olhar. Eu vou colocar Grey's Anatomy, porque eu sou viciada. Viciada mesmo. Eu tô recém na sexta temporada, eu acho que é no episódio 6. Aqui, ó. Temporada 6, episódio 12. Eu falei que eu tô no 6, mas eu tô no 12, gente. Eu vou fazer a pipoca agora. Fazer uma pipoca doce, gente. Tô pensando, acho que eu vou pegar aqui o açúcar. Vou ensinar vocês. Eu acho que é isso, gente. Pegar um suco também, vou fazer um suquinho. Ah, o café também. Vou pegar um café. Peguei o azeite também, esqueci de pegar. Tá. Não existe alguém que não saiba fazer pipoca, né, gente? Azeite, a pipoquinha. Aí depois, pra fazer o caramelo por cima, eu vou usar o açúcar. Tem bem pouquinho, inclusive. Aí, eu não sei se eu vou fazer café, gente. Eu acho que eu vou tomar um suco. Vou decidir ainda. Gente, vocês vão pegar uma panela. Como eu vou fazer pouquinha pipoca? Vou pegar só uma panelinha, daí eu vou pegar o azeite. Vou colocar isso aqui de azeite. Não sei se é muito, se é pouco. Mas tá bom. Vou pegar a pipoquinha aqui. Aí vou colocar aqui. Como eu vou fazer só pra mim, não vou fazer muito. Gente, vou colocar tudo. Tem meio pouco aqui mesmo. Tomara que não enche muita panela, né? Vou mostrar uma coisa pra vocês que minha avó me ensinou, tá? Vocês vão batendo na panela, assim, falando as fofoqueiras, sabe? Tipo, o nome de cada fofoqueira, assim, que tu já conheceu. Gente, juro, minha avó me ensinou isso e dá certo. Começa a soltar pra cima as pipocas, sabe? Eu não vou falar os nomes, porque vai que as benditas assistem esse vídeo, né? Mas eu vou falar no pensamento, vocês vão ver que vai começar a explodir, quer ver? Gente, é mito. Eu fiz uma vez, deu certo, agora não deu só porque eu tô gravando, né? Mas enfim, é isso aí. Daqui a pouco tá quase pronto. Gente, eu vou pegar essa frigideirinha aqui mesmo pra colocar a pipoca. Aí pra mim fazer o... Ai, nossa senhora, olha, gente. Botei meu braço aqui, minha nossa. Não sei nem se não cortou. Acho que não. Botar aqui pra mim fazer o caramelo. Tomara que dê certo. Aí eu vou pegar o açúcar. E água, gente. Água eu vou pegar um copo aqui mesmo. Pra mim botando aos poucos. A água vai no olho mesmo, tá? Gente, tá quase pronta, tá? Pensei que ia encher a panela, mas deu bem pouquinho a pipoca. Mas tem bastante ali embaixo ainda estourando. Vou deixar o máximo de tempo possível pra não sobrar nada. Vocês vão pegar... Ai, não vou pegar com a colher. Eu vou pegar e derramar assim direto.
Vou botar só essa quantidade aqui de açúcar, tá? Porque é bem pouquinha pipoca. Não tem muita pra estourar. Pra estourar, olha. Pra botar o negócio. Ó, gente, eu acho que tá boa já. Senão vai queimar, desligar. E aí, vocês vão pegar um pouquinho de água. Assim tá bom. Aí, vocês vão botar aqui. Até sumiu o açúcar, tá? Acho que tem que botar mais um pouquinho de água. Ai, tem que botar mais um pouquinho de água, gente. Ó, agora tá bom. Dei uma misturada, agora eu vou ligar o fogo. Pera aí. Pronto. Tá ligado? Tá ligado. Agora é só deixar começar a borbulhar, gente. Daí tá pronto. A pipoquinha tá pronta, vou botar aqui. Ah, sobrou bem pouquinho. Tem bom um pouquinho ali, mas sobrou bem pouquinho. Um pouquinho de semente, ó. Gente, ele já tá bom, tá? Chegou nesse ponto, ele tá bom. Ó, vou colocar na pipoca e vocês vão ver que ele vai ficar tipo um caramelo. Vou desligar agora. Deixar parar de borbulhar. E aí, eu vou colocar aqui na pipoca. Você não pode ficar com quem escolheu. Escolheu o quê? Ó. Não sei se vai dar pra ver, gente, mas ele ficou tipo um caramelo, sabe? Ó. Vocês estão vendo? Ele ficou tipo um caramelo. E fica bem bom. Enfim, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Eu vou continuar assistindo a minha série ali, tá bom? Comendo a minha pipoquinha. Deixe nos comentários ideias de próximos vídeos que eu posso fazer, que vocês vão gostar, tá? Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho. Me siga nas redes sociais, que eu vou deixar aqui no canto, tá? E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.